Volta a sonhar. Te enchas de fé a cada novo dia que nasce, e diante da luz que clareia as tuas janelas, profetiza para ti mesmo, anunciando-te o melhor dia de tua vida, dizendo: aconteça o que acontecer, nada conseguirá estragá-lo. Que as flores de tua esperança sejam tocadas pelos brandos ventos dos sonhos e ao balanço da felicidade os realize no eficaz e perfeito tempo de Deus. Que os teus olhos brilhem, brilhem muito, e como uma águia a voar o céu, tendo uma vista ampla e panorâmica, contemples o teu futuro, um futuro de sucesso, queiram ou não os que te invejam, cobiçam e tentam agourar a tua carreira. Que teus lábios confessem que tudo podes naquele que te fortalece, e que isso determine e cele cada passo teu aqui nesta baixa terra, fazendo com que sigas com destreza o teu caminho, até que alcances o destino almejado, onde serás coroado e condecorado pelos êxitos conquistados em tuas missões. Olha para a frente, respira fundo, sê corajoso, e seja lá por qual motivo estavas abatido e parado, retoma a tua marcha e, como bom soldado do Mestre Jesus, vai em busca do que te é importante, sempre lembrando que em cada guerra que enfrentas, estando no meio de espadas, flechas e lanças que vêm contra ti, o capitão invencível, também chamado de Rei dos Reis, Senhor dos Senhores e Senhor dos Exércitos, estará contigo, e juntos, tu e ele, todas as batalhas serão vencidas. Volta, portanto, a sonhar e luta pelos teus sonhos, pois teu Senhor te ajudará a realizar cada um deles, porque ele te ama muito e sabe que mereces as vitórias e seres uma pessoa extremamente feliz.